Ó, pessoal, vim só mostrar para vocês aqui rapidinho, porque manhã tá tentando. Já faz tempo que a gente tá aqui, manhã tá tentando e Luana tá comendo um pouquinho só, mas a maioria das, das vezes quando coloca a colherzinha na boca dela ela cospe tá bota o dedinho na boca e não tá querendo se alimentar pessoal aí tá muito difícil eu não sei né vou conversar isso com a enfermeira porque como eu falei para vocês se for necessário é, ela vai encaminhar para pediatra porque a gente fica preocupada né ela não está numa idade é, de estar tá tomando só mamadeira, né? Porque mamadeira pode ser que é, ela tenha anemia algum outro problema, porque. Ó, ela cuspindo, tá vendo? Ela tem algum outro problema, porque assim, a mamadeira, ela não é mais recomendada com, na idade que ela está agora, né? Com 10 meses. Então, só a mamadeira não sustenta ela. E ela pode estar tá com falta de alguma vitamina, que só é encontrada, né? Ferro, essas coisas, no feijão, na carne, nas verduras, nas frutas. Mas eu não sei o que fazer, já que ela não quer comer, ó, oh, tá vendo? Ela não quer. Não é porque eu tô filmando, tá? Porque eu já disse a vocês que às vezes quando ela vê a câmera ou quando a televisão tá ligada, ela não quer, né, comer. Mas eu já comecei a gravar para vocês depois de um tempinho que Manhã tava tentando dar pra ela. E ela tá assim, ela presta atenção em outras coisas, ó. Toma, ela não Sim. quer comer, ó. Mãe tentando aqui. Às vezes eu tento e nem com eu, nem com mãe ela tá querendo comer. Não sei se é fácil, não Toma. sei se é dentinho, não sei se é mal olhado, como eu já falei para vocês outras vezes. Eu, o que eu sei é que Toma. tá assim agora, tá? Ela fica coçando o olhinho, coça na boquinha, se suja todinha de comida, bota a comida na boca dela, ela bota a língua pra fora como se fosse vomitar e cospe a comida. Mamadeira, mamadeira, ela tá tomando muito pouco também, tá? Então, tá me preocupando bastante. Eu tenho medo dela ficar com falta de alguma vitamina e também ficar, é, perder peso, né? Mas a preocupação maior não é nem perder peso. A preocupação maior, deixa a comida todinha, ó. A preocupação maior é ela perder, não é nem tanto perder peso, é ficar com falta de algum nutriente, de alguma coisa, né? Já que ela só tá tomando mamadeira e, olhe lá, muito pouca mamadeira ainda. Se ainda estivesse tomando uma madeira suficiente, mas tá tomando muito pouco, ó. A gente tenta, sabe? Mas eu também a gente não quer insistir muito para ela não se estressar e ela não vomitar, né? O pouquinho que ela já comeu. É, a gente tá dando um intervalo maior, é, assim, né? Ela também não tá querendo tomar uma madeira muito perto, então. Tá ficando com um intervalo maior entre uma mamada, uma mamadeira e outra. E é, a gente já tá dando um intervalo também, né? Aproveitando. Pra ela não tomar mamadeira antes, pra não estar tá com a barriguinha cheia. Pra comer, né? Então, agora ela, ela tinha dormido, né? Ela tirou o cochilinho da manhã, como vocês sabem, na rotina eu já mostrei. E depois da sonequinha, ela acorda e às vezes toma mamadeira. Só que agora, como ela acordou na hora do almoço, então a gente ajeitou o almocinho para dar para ela. Mas a última mamadeira que ela tomou foi de manhãzinha, pessoal. Depois que a gente dá logo o banho nela, tá por volta de 9 horas da manhã. Agora já vai dar uma hora da tarde. E ela nem quis o almoço e nem quer a mamadeira, tá? E tá aí, ó. Talvez ela não esteja com fome, esteja saciada, eu não sei. Eu sei que a gente se preocupa com tudo. Eu só vim estar tá dividindo com vocês, tá?